E olha mais imprudência em Rio Preto. Um motorista aparentemente bêbado derrubou oito postes na zona leste da cidade, também nesta madrugada. Segundo o boletim de ocorrência, o um motorista, um comerciante de 36 anos, dirigia uma caminhonete quando bateu em um poste e derrubou outros sete. O fornecimento de energia não foi prejudicado, mas, segundo a concessionária de energia, os postes serão recolocados agora à tarde e a rede precisa ser desligada. O comerciante, que apresentava sinais de embriaguez, forneceu a amostra de sangue foi ouvido e liberado. A caminhonete dele foi apreendida.